Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe Hoje nós católicos recordamos os primeiros mártires de Roma. Perseguidos, torturados, chacinados por Nero no ano 64. Acusados injustamente pelo incêndio da cidade de Roma. Não se sabe ao certo o seu número, nem os nomes senão os de alguns. Alguns foram cobertos com peles de animais e expostos para serem devorados por cães, outros crucificados, outros queimados e colocados nas ruas como tochas noturnas. Foi o sangue dos mártires que regou a imensa árvore que é a Igreja, semeada pelo próprio Senhor Jesus Cristo com suas palavras, e que nos ensinou com seu exemplo no Gólgota, ao mesmo tempo vítima e vítima inocente, como Cordeiro de Deus, e sacerdote, ministro do próprio sacrifício. É assim que testemunhamos a verdade. E quem, antes de nós, morreu pela verdade? Com razão fazem essa pergunta alguns filósofos, alguns padres da Igreja. Talvez alguém dissesse que apenas Sócrates foi digno de um tal gesto. Não por acaso, ele também é uma espécie de fármacos, um bode expiatório. Nascido justamente no dia em que os gregos celebravam esse ritual de expiação pela imolação de um jovem, uma vítima inocente. Mas Sócrates estava apenas muito parcialmente situado na verdade. Afinal, como lembra Santo Agostinho, apesar do gesto nobre, também ele, Sócrates, venerava os ídolos do povo. E já que deixamos o vídeo correr dos mártires aos filósofos, por que não contemplamos a glória que o sangue dos mártires deixou semeada na terra e que a tinta dos filósofos jamais conseguiria alcançar? Se aqueles filósofos, cujos nomes são exaltados, tivessem que viver uma segunda vida entre nós, se eles se deparassem com as igrejas repletas e os templos pagãos vazios, o gênero humano vocacionado, pronto a deixar a cobiça dos bens temporais e passageiros, correndo ao encalço da esperança da vida eterna e dos bens espirituais e superiores, então talvez esses grandes pensadores pagãos exclamassem assim, isso no caso de serem dignos como é sua fama: eis o ideal que nós não ousamos realizar, que nós não conseguimos realizar. Convencer os povos. Cedemos mais a seus costumes do que os atraímos às nossas convicções e aspirações. Se voltassem à vida, ter-se-iam feito cristãos. Os cristãos seguem até hoje, lançados nas arenas como os bodes expiatórios da humanidade. Culpam-nos por tudo. A moral cristã é culpada pela ideologia de rebanho, ou ainda pelo preconceito da sociedade ocidental. A cosmologia cristã é ocupada pela desacralização da natureza e pelo afastamento da divindade para a transcendência. Por aí vai. Tudo é culpa do cristianismo. É a fórmula infalível para impressionar adolescentes e o público universitário. Pura culpa no cristianismo. É como se existíssemos desde o começo para servirmos como bodes expiatórios. Pelo menos quanto a isso tem razão René Girard. Mas a verdade é que, longe de reclamar, aceitamos de boa vontade carregar essa cruz. Mesmo quando somos inocentes, ou melhor, principalmente quando somos inocentes. Caminhamos aos nossos algozes em silêncio, como ovelhas ao tosqueador ou ao matadouro, como diz a Escritura. Lá onde está a boa morte, está a verdade e a glória. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe Christe eleison, Christe eleison, Kyrie Kyrie eleison.